Circuito Imobiliário. Oferecimento LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. Eduardo Maquete, sempre buscando a própria superação. E Blue Lord, acesse bluelord.com.br. Está no ar mais uma edição do Circuito Imobiliário, o mais importante espaço dedicado exclusivamente ao mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. E se nesse momento de retomada da economia você prefere, claro, sempre é bom, garantir o seu patrimônio num sólido segmento de mercado, está sintonizado no canal certo. Então, a partir de agora, chega de papo e fiquem ligados, porque edição de número 79 aqui do Circuito Imobiliário já está entrando no ar. Começamos então o nosso programa, claro, com a LG Mota Imóveis. Depois do grande sucesso da seleção campeã de imóveis, temos o quê? O show de prêmios. O show de prêmios da LG já começou, aliás, já estamos em fase de aquecimento para o jogo da família Amoroso e Amigos. Quem vai jogar já está aí, hein? Nos momentos derradeiros de preparação. É verdade, Gustavo e todos os telespectadores. Nós começamos agora, no mês de novembro, uma campanha super especial, que é o Show de Prêmios LG Mota Imóveis. Então, todos os nossos queridos clientes que adquirirem um imóvel com a seleção de craques da LG Mota Imóveis, ninguém vai sair de mãos vazias, Gustavo. Todo mundo vai ter um brinde especial. E já no próximo sábado, dia 12 de novembro, é o tão aguardado jogo da família Amoroso e Amigos. Está chegando a hora. Falta uma semana. É um jogo 100% beneficente. A entrada é 2 quilos de alimento não perecível, você pode ir com toda a sua família. Claro, nós estamos pedindo gentilmente para poder levar esses alimentos, porque nós estamos fazendo um grande mutirão solidário para arrecadar esses alimentos e reverter para o banco de alimentos da Prefeitura Municipal aqui de Campinas. Vai ser televisionado, vai passar em várias emissoras de rádio, vai ter cobertura aqui da VTV SBT, do programa Circuito Imobiliário. A partir de meio-dia, os portões do Estádio do Guarani já vai estar aberto, né, para você poder estar chegando. E a partir das 14 horas começa as festividades. E às 15 horas começa oficialmente o jogo. Nós teremos ali sorteio de brindes ali. Nós teremos um dia muito especial. Então vale a pena a sua visita, a sua presença com toda a sua família para poder assistir esse jogo tão especial, Amoroso e Amigos. Está sendo comentado no Brasil inteiro esse jogo. Então vale a pena aí você se esforçar para estar indo com toda a sua família, né, Gustavo? E é importante você aproveitar esse dia, porque, como o próprio nome já diz, é o jogo da família. O clima é de família, leva seus filhos, amigos, enfim. Oferece o alimento ao banco de alimentos da prefeitura, que também é muito importante, e vai matar a saudade de grandes craques da história. Exatamente. Nós temos ali vários ex-jogadores que foram campeões mundiais em vários clubes nacionais e internacionais. Então não poderia ser um dia melhor. É uma semana antes do início da Copa do Mundo. Sábado que vem, dia 12/11, o jogo da família. Marque aí na sua agenda, no estádio do Brinco de Ouro da Princesa. Vá com toda a sua família para esse programa especial e solidário. E já que estamos em ritmo de Copa do Mundo, já anota aí, estão todos convocados, o jogo da família Amoroso e Amigos, dia 12 de novembro, próximo sábado. Esperamos por você.
Bio de Desenvolvimento Imobiliário, uma empresa com mais de 15 anos de história, uma grande sede, uma sede suntuosa na cidade de Campinas e que vem fazendo um grande investimento, né, Léo, aqui na nossa região. É verdade, Gustavo. A Bio de não veio para uma aventura, eu sempre gosto de frisar, ela veio para ficar, para enraizar na cidade de Campinas. Ela é uma das principais incorporadoras da cidade de Ribeirão Preto e já está aqui em Campinas há 3 anos. Teve o primeiro lançamento, que foi o Vise, ali no bairro tão querido, tão tradicional, no Guanabara, numa localização super privilegiada, porque é em frente ao Varejão Oba, do lado do supermercado Pão de Açúcar, a poucos metros do Colégio Liceu, também muito próximo, a 600, 700 metros da Lagoa do Taquaral, e também próximo aqui, claro, do Cambuí. Ali é um projeto com torre única, a obra está super avançada, em ritmo acelerado, com a entrega ali no meio do ano que vem. Aliás, a LG Mota Imóveis é plantonista oficial do Vise Guanabara. Então procure um dos consultores da LG Mota Imóveis hoje ainda lá no Vise. Conheça o apartamento decorado, que está super encantador, está maravilhoso. Você também pode visitar o apartamento modelo, como a Build entrega, né? E um projeto que, como eu disse, vai ser entregue ali em meados do ano que vem. Já está 80% vendido, mas nós temos ainda 20% de oportunidades ali. Além do Vise, nós temos o Oben, que é no bairro Mansões Santo Antônio. Acabamos de assinar mais um contrato com um querido casal que ficou extremamente feliz, né? É um cliente que ali no Oben ele pode comprar tanto para moradia quanto para investimento, que é no desejado bairro Mansões Santo Antônio. Todos nós sabemos que ele é um dos bairros mais desejados de Campinas. E os investidores gostam muito do Oben devido a poder alugar ali tanto para aquela locação convencional, mas principalmente para universitários. Porque nós temos ali a PUC e a Unicamp, né, que são duas das principais universidades do país, que está ali a 5 minutos ali do bairro Mansões Santo Antônio. Tem uma infraestrutura muito grande ali, né, Gustavo? Por isso que é um projeto também que está mais de 90% vendido. E agora o Soliá, né? O Soliá Mansões é o projeto que a Build acabou de lançar, também muito próximo do Oben, ali no desejado bairro Mansões Santo Antônio. Então fica aí o convite, ali nós temos imóveis de 2 ou 3 dormitórios, todos com suíte. Nós temos ali, você pode procurar um dos consultores da LG Mota Imóveis na nossa loja de lançamentos, ali na Avenida Barão de Itapura, 1772, em Guanabara, e agendar uma visita para conhecer o Soliá Mansões. É um projeto maravilhoso que serve tanto para moradia quanto para investimento. Acabou de lançar ali no Mansões Santo Antônio, né, Gustavo? Gostou, né? Tem o Soliá Mansões, muito bom para morar, para investir. Tem o Oben e também o Vise. Tudo isso da Build Desenvolvimento Imobiliário. Nós somos a Build Desenvolvimento Imobiliário. Uma vez nos disseram que construtor é tudo igual. A gente discorda. Cimoplan Incorporadora chegando com uma ótima oportunidade. Aonde? No bairro Cambuí. Estamos falando do Altitude Cambuí. Exatamente. É um projeto maravilhoso, é torre única, apenas 2 apartamentos por andar, 111 metros quadrados, 3 suítes, 3 ou 4 vagas de garagem, que é um ponto muito forte, onde todos nós sabemos que o bairro Cambuí tem um problema crônico de vagas. Nós temos um lazer completo também no terceiro andar e no rooftop. Aliás, nós temos uma piscina com uma vista panorâmica maravilhosa no rooftop desse empreendimento, academia também no penúltimo andar. Todas as áreas comuns são entregues equipadas e decoradas, e a planta também é outro destaque. Você pode personalizar a sua planta com diversas opções, então vale a pena você agendar uma visita com um dos consultores da LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas do Altitude Cambuí, e conhecer todos os detalhes desse projeto maravilhoso e encantador. Cimoplan Incorporadora traz o quê? O Altitude Cambuí. Panambi Incorp chegando, e falamos direto de onde? De um dos bairros mais queridos do mercado imobiliário, que é o bairro Taquaral. Ótima infraestrutura de lazer, de serviços. E lá nós temos o quê que a Panambi trouxe? O Ampliar Taquaral. Exatamente, Gustavo e todos os telespectadores. É um projeto maravilhoso, um terreno de 5 mil metros quadrados, 2 torres,
Nós temos ali térreo mais 15 pavimentos, na outra torre térreo mais 17 pavimentos, apenas 4 apartamentos por andar, tem 3 elevadores em cada torre, um projeto maravilhoso, são 98 metros quadrados, 3 suítes, 2 vagas de garagem, depósito privativo e um lazer completo. Tem ali piscina adulto, piscina infantil, espaço gourmet, salão de festas, tem um bar grill, tem quadra de esportes, tem até car wash dentro desse condomínio. Todas as áreas comuns são entregues equipadas e decoradas. Vale a pena sua visita, procure um dos consultores da LG Mota Imóveis, que é a imobiliária plantonista exclusiva do Ampliar Itaquaral, e conheça esse projeto maravilhoso e o encantador apartamento decorado. Então fica aí a dica, nós estamos ali a menos de 1 quilômetro da Lagoa do Itaquaral e próximo de tudo no entorno, nesse bairro tão querido e tradicional. Fica aí então a dica do Ampliar Itaquaral. Bom para morar, bom para investir, da Panambi Incorp. Eduardo Maquete, especializado em maquetes físicas. Entendemos e priorizamos a importância da tecnologia e qualidade de nossos produtos. Top Life Mansões chegando no nosso programa com uma ótima oportunidade que é boa para morar e também para investir. Estamos falando do Top Life Mansões. Exatamente. Quando você busca uma moradia, por exemplo, o que você quer no entorno? Um supermercado, uma padaria, uma farmácia, uma academia, praticidade para o seu dia a dia, não é verdade? E no Top Life Mansões você tem tudo isso, a poucos metros. E muito mais, porque também estamos muito próximos ali do Shopping Dom Pedro, né? Está a 3 minutos de carro do Shopping Dom Pedro. Então, quer dizer, é um dos maiores shoppings da América Latina, uma grande âncora. Por isso que faz desse bairro tão querido e tão desejado, que é o Mansões Santo Antônio. E além disso, as universidades, a PUC, a Unicamp, a Facamp, né? Então, é um bairro muito tradicional, né? Os investidores gostam de comprar, de adquirir imóveis ali no Mansões Santo Antônio para fazer essa locação convencional para casal com ou sem filhos, mas principalmente para os universitários. Então a vacância ali de imóveis de 2 dormitórios como o Top Life Mansões, por exemplo, é praticamente zero. Então é excelente para moradia, mas também ótimo para investimento. Então fica aí uma excelente opção que é o Top Life Mansões. Nós estamos falando de um projeto de torre única, apartamentos de 2 dormitórios sendo uma suíte, 2 vagas de garagem, um lazer completo e um excelente custo-benefício, porque as condições são muito facilitadas. Você faz um pagamento de parcelas ali de R$600 a R$700 por mês, é isso mesmo, é muito barato. Procure um dos consultores da LG Mota Imóveis hoje ainda na nossa loja de lançamentos, ali na Avenida Barão de Itapura, 1772, em Guanabara, e conheça todos os diferenciais do Top Life Mansões. Ótima oportunidade, Top Life Mansões! Da Top Life Construtora. HM Engenharia com um grande lançamento. Estamos falando do Maxi Campinas. Aliás, já é um sucesso, né, Léo? Sucesso absoluto. O Maxi Campinas é um projeto que ele está muito bem localizado, né? Ele está inserido no antigo terreno ali da Caprioli, né? Que é uma empresa tão tradicional, tão querida aqui da cidade de Campinas, no bairro Bonfim, um dos bairros mais tradicionais, e caiu nas graças dos nossos clientes, né? Os clientes fizeram excelentes negócios. Nós estamos falando de quase 100 unidades vendidas em apenas 30 dias. E a LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas também do HM Max Campinas, com muita honra e muito orgulho. Então eu convido a todos vocês que nos assistem a procurar hoje ainda um dos consultores da LG Mota Imóveis, ali na Avenida Barão de Itapura, ali em frente ao supermercado Pão de Açúcar, ali está o stand com o decorado do HM Max Campinas. Aliás, ali virou uma casa HM, né? Tem todo o institucional da empresa ali e tem um maravilhoso apartamento decorado. Ali nós estamos falando de apartamentos de 2 ou 3 dormitórios, com um lazer completíssimo, muito bem localizado, como nós falamos,
E o principal, condições mais do que especiais de lançamento, é isso mesmo. É uma pequena entrada, parcelas baixas, é um fluxo de pagamentos que cabe no seu bolso, cabe no bolso da sua família. É, fica aí uma grande dica aqui do Circuito Imobiliário para você procurar um dos consultores da LG Mota Imóveis, a imobiliária plantonista oficial ali do HM Max Campinas e também campeã em vendas desse projeto. Ótima dica para você, Max Campinas, da HM Engenharia. Show de prêmios LG Mota Imóveis. A imobiliária campeã em vendas selecionou 45 empreendimentos direto dos principais incorporadores do país. E quem adquirir um imóvel até o dia 10 de dezembro com a LG Mota Imóveis, além de receber um lindo presente de final de ano, ainda poderá ganhar uma moto zero quilômetro. LG Mota Imóveis. O nosso maior patrimônio é o nosso cliente. Pasta e Mari. Novos pratos feitos com lula e camarão do Abbraccio. Rigatoni Frutti di Mare. Massa fresca e artesanal ao molho carbonara especial e um toque de limão siciliano. Servido com camarões, lula e alcachofra. Linguine Mediterrâneo. Preparado ao molho de tomate cubete, caldo de camarão, camarões grelhados e lula. Vá até o restaurante mais próximo ou peça pelo delivery. É por tempo limitado. Abbraccio. Todos os abraços acontecem aqui. Pense em uma ótica que se preocupa com os detalhes, desde estética ao rigor das medições técnicas precisas com tecnologia de ponta, adequação das armações e lentes com alto padrão de qualidade das melhores marcas, profissionais qualificados prontos para te atender. Ótica Celi, sua visão em boas mãos. Acesse nossas redes sociais para saber mais. Bem, de volta a Circuito Imobiliário para vocês, sempre trazendo as grandes novidades do mercado imobiliário da nossa região. Se liguem aí, ó. Construtora Patriani chegando no Circuito Imobiliário e chega sempre com uma grande novidade. A atual, que já é inclusive um grande sucesso de vendas, é o Orion Norte Sul. Esse é bom para investir também, né, Léo? Exatamente, Gustavo e todos os telespectadores. É o terceiro lançamento da construtora Patriani no ano aqui na cidade de Campinas. O primeiro foi o Moriá Proença, 100% vendido ali em 25 dias. O segundo, o Epic Cambuí, aqui no desejado e tradicional e querido bairro Cambuí, foi 100% vendido em 30 dias. O primeiro lançamento da Patriani aqui no bairro Cambuí. E o Orion Norte Sul é o último lançamento da construtora Patriani no ano na cidade de Campinas. Tem aí aproximadamente 30 dias que nós lançamos. Sucesso de vendas, já está batendo uma marca de próximo de 70% de vendas. É isso mesmo. Nós tivemos ali vários clientes que já adquiriram para moradia e muitos também para investimento. Porque a Patriani hoje se tornou uma grife aqui na cidade de Campinas. Os 10 anos de existência da companhia, ela tem 10 anos aqui na cidade de Campinas também. Então, um projeto que ele é maravilhoso, ele é torre única, ele tem apartamentos ali de duas ou três suítes, todos com duas vagas de garagem grandes, com ponto de recarga de automóvel elétrico. Esses apartamentos possuem 81 ou 98 metros quadrados, todos com hot box, que é o depósito privativo no subsolo, e um lazer completíssimo, né? Nós temos ali a famosa casa de campo, que é uma grande tradição já na Patriani e é um grande cartão postal, faz muito sucesso entre os clientes gostam muito da casa de campo, que é uma mini chácara dentro do condomínio, tem ali uma piscina privativa, tem um playground, tem a churrasqueira, tem uma sala de estar privativa ali para os moradores, os condôminos poderem trazer no final de semana ali 10, 15, 20 ou até 30 convidados no mesmo espaço. Isso daí é um grande diferencial, além de quadra de beach tênis também, que é outro sucesso, que é a Beach Arena, né? Serve para beach tênis, serve para vôlei de areia, futebol, enfim, é uma quadra multiuso na areia, né? Então, ou seja, isso é um grande diferencial também da construtora Patriani. Nós temos ali academia, salão de festas, tem espaço influencer, você que gosta de fazer seus vídeos no YouTube, ou até mesmo
você trabalha com isso, você é um influenciador digital. Lá no Orion Patrimônio você vai ter um espaço específico para os influenciadores digitais, tanto para uso profissional quanto para as famosas brincadeiras de família. Então tem também coworking, tem assim uma infinidade de espaço de lazer, todas as áreas comuns são entregues, equipadas e decoradas. Nós temos também ali muitos itens de sustentabilidade, porque é um dos viés da Patriane, é muita sustentabilidade ali nos seus projetos. Tem a famosa fazenda solar lá no topo do prédio, são placas fotovoltaicas que geram captação de energia e ajuda a desonerar o condomínio, pode ter uma economia de até 45% na conta de luz de uso comum ali do condomínio. Então vale a pena, é um projeto maravilhoso. Tem também aproveitamento de reuso de água, nós temos elevadores regenerativos também que são famosos nos prédios da Patriane, né, porque eles economizam até 65% de energia. E nós temos ali muita modernidade embarcada nesse prédio, muita tecnologia. Por isso que os projetos da Patriane têm uma velocidade de vendas maior do que os demais. Além disso, tem uma experiência no stand de vendas, né? Você pode ir com toda a sua família e viver uma experiência. Conhecer a maquete, conhecer as perspectivas, conhecer todos os diferenciais desse projeto, conhecer o encantador apartamento decorado, conhecer as vagas de garagem, depósito privativo e ter uma experiência no elevador panorâmico. É isso mesmo, a Patriane tem um elevador 3D que você pode visitar ali e visualizar todas as vistas do entorno do Orion Patriane. Então, um projeto maravilhoso. A Patriane, ela é pentacampeã do Master Imobiliário em 10 anos, não é por um acaso. É a construtora que conseguiu 5 prêmios Oscar do mercado imobiliário, que é o Master Imobiliário, em apenas 10 anos. E nós, que somos da LG Mota Imóveis, somos a empresa hexacampeã da Patriane aqui na cidade de Campinas. Então procure um dos consultores da LG Mota Imóveis hoje ainda e agende a sua visita para conhecer o Orion Patriane ali do lado da Norte Sul, a poucos metros do bairro Cambuí, mas com 30% de economia comparado ao bairro Cambuí. Gostou, né? Orion Norte Sul, da construtora Patriane. Elbor Incorporadora no Circuito Imobiliário. Com grande alegria recebemos mais uma vez o Carlos Marques, que está aqui. Nos recebe aonde? No estande de vendas, no apartamento decorado do My Way Guanabara. Bom para morar, bom para investir, bom para tudo, né, Carlos? Bom para tudo, né? A nossa localização favorece muito o investidor, a pessoa que quer morar, entendeu? São apartamentos de 2 dormitórios com suíte, apartamentos de 1 dormitório, né? Então a gente tem uma gama muito boa de produtos aqui, muito interessante para quem quer ter toda a facilidade do comércio, né? As escolas, faculdades, hospitais, tudo aqui ao nosso redor. E é bom porque você, no momento de reequilíbrio da economia, colocar o seu dinheiro, o seu investimento num porto seguro, porque aqui tem um grande apelo para o mercado imobiliário. Sim, a gente está falando que para quem quer poupar, fazer uma poupança, né, aquele pequeno investidor, um investidor tradicional, o local ideal é aqui o My Way Guanabara. Muito bem vendido, em apenas 4 meses, mais de 60% do empreendimento vendido. Um case de sucesso já em Campinas. Então é uma dica legal para vocês, lembrando que as obras já iniciaram. Chegamos aqui hoje, os tratores estão por aí. Isso é bom sinal. Já estamos fazendo toda a parte já de tapume, né? Já começamos escavação. Então daqui a pouquinho a gente está entregando o My Way Guanabara, sim. Antes do prazo. Antes do prazo, se Deus quiser. My Way Guanabara, dica legal para você da Elbor Incorporadora. Eduardo Maquete, especializado em maquetes físicas. Entendemos e priorizamos a importância da tecnologia e qualidade de nossos produtos. Se você está buscando uma ótima oportunidade no bairro Cambuí, a Tegra Incorporadora traz um grande lançamento. Estamos falando do Yard Cambuí. Essa é imperdível num terreno único, né, Léo? Exatamente, é um achado, porque é um terreno de 3.333 metros,
no miolo do Cambuí, né? Então ali a Tegra pôde fazer ali um verdadeiro condomínio clube. Nós temos ali torre única, são apartamentos 126 metros quadrados, 3 suítes, 2 vagas de garagem, uma planta super moderna, versátil. Você pode ampliar a sala, ampliar a cozinha, ampliar a suíte do casal, né? E além de ser uma planta muito moderna, nós temos um lazer completíssimo. Tem ali piscina adulto, piscina infantil, salão de festas, academia. A localização também chama muito a atenção. Ali no Yard Cambuí nós estamos próximos ali da padaria Pão do Cambuí, do Varejão Oba, do supermercado Pão de Açúcar. Tudo ali a poucos metros, você pode ir a pé ali morando no Yard Cambuí. Além de estarmos muito próximos também ali da Avenida Norte-Sul, do Hotel Vitória. Então vale a pena você agendar uma visita com um dos consultores da LG Moto Imóveis, que é a imobiliária campeã em vendas ali no Yard Cambuí, para conhecer todos os diferenciais. Agende hoje ainda na nossa loja de lançamentos ali na Avenida Barão de Itapura 1772 e assista um vídeo maravilhoso do Yard e conheça todos os diferenciais desse projeto. A hora é essa, não perca tempo, Yard Cambuí, da Tegra Incorporadora. Direto da cidade de Paulínia, vem chegando uma ótima oportunidade da Ecovila Incorporadora. Estamos falando do Ecovila Santa Margarida. Aliás, já saiu a segunda fase. Exatamente, Gustavo e todos os telespectadores. Você que está nos assistindo agora, de repente você é aqui da cidade de Campinas mesmo e tem procurado vários empreendimentos, mas nada encaixa no seu bolso e nada acaba agradando a sua família. Está aqui uma excelente dica, que é o Ecovila Santa Margarida. Porque nós estamos aqui praticamente na extensão da cidade de Campinas. A cidade de Paulínia é uma cidade tão querida e vizinha aqui da cidade de Campinas, na extensão aqui da zona norte da nossa cidade. E o bairro Morumbi é o bairro mais desejado de empreendimentos verticais da cidade de Paulínia. E o projeto foi muito bem concebido, né? O Ecovila Santa Margarida está onde era o terreno da Chácara Santa Margarida. Então é um terreno muito arborizado e nós temos ali projetos ali de 2 ou 3 dormitórios, todos com suíte, 2 vagas de garagem, vagas cobertas, um lazer completo. Nós temos ali piscina adulto, piscina infantil, tem academia, salão de festas, tem até sala de cinema, é isso mesmo. Temos até sala de cinema dentro do Ecovila Santa Margarida. Um projeto também que ele é sustentável, nós temos ali placas fotovoltaicas no topo do prédio, nós temos elevadores ecoeficientes. Tudo isso para ajudar a desonerar o condomínio, além de ter um condomínio bem acessível, a cidade de Paulínia contempla um IPTU muito barato, é um dos mais baratos do país, porque é subsidiado pela Replan. Então fica aí uma dica, você de repente tem procurado aí algumas opções em Campinas, não encontrou? Tá uma excelente opção aqui o Ecovila Santa Margarida na cidade de Paulínia, do lado aqui da cidade de Campinas. Ecovila Santa Margarida, ótimo custo-benefício para você viver da Ecovila Incorporadora. Eduardo Maquete, especializado em maquetes físicas. Entendemos e priorizamos a importância da tecnologia e qualidade de nossos produtos. Incorp e Congesa entram em campo trazendo o Hub Cambuí. Bom para morar, bom para investir. Exatamente, Gustavo. Esse projeto é maravilhoso, ele é sensacional. A localização é ímpar, é ali na rua Coronel Quirino, esquina com a Sampaim. As obras estão aceleradas a todo vapor. É um projeto que ele tem uma integração do comercial com o residencial. Então, 4 pavimentos de salas comerciais. No 5º e no último andar nós teremos lazer, nós teremos lá piscina, lá no rooftop, com uma vista maravilhosa. E nós teremos do 6º pavimento em diante apartamentos de 43 a 46 metros quadrados de um dormitório, com uma planta super moderna, versátil. Quer conhecer mais esse projeto? Procure um dos consultores da LG Moto Imóveis, a plantonista exclusiva, lá na loja de lançamentos, na Barão de Itapura. Nós temos lá o Espaço Hub Cambuí. Nós vamos apresentar todos os diferenciais desse projeto e um vídeo na nossa querida sala de cinema. Então não perca tempo, Hub Cambuí, da Congesa, junto com a Incorp.
Chegamos então ao final de mais uma edição aqui do Circuito Imobiliário. Espero que você tenha curtido o programa de hoje. Sempre os principais lançamentos das mais importantes incorporadoras em atividade na nossa região. E na próxima semana estaremos de volta com muito mais. Vou estar esperando, hein? Valeu e até lá! Tchau! Circuito Imobiliário. Oferecimento LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. Eduardo Maquete, sempre buscando a própria superação. E Blue Lord, acesse bluelord.com.br. LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas, apresenta o jogo da família, Amoroso e Amigos. Dia 12 de novembro, o craque Amoroso reunirá astros que jogaram na seleção e brilharam em vários clubes nacionais e internacionais. Traga toda a sua família para o Estádio Brinco de Ouro e participe desta grande festa solidária. Realização LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas.